Fila Brasileiro e Boerbu, dois incríveis cães de guarda conhecidos por seu tamanho e força. Mas você conhece essas duas raças? Sabe qual a mais poderosa? Para descobrir, já dá um like nesse vídeo e se inscreve no canal. Comparação. Bom, vamos comparar dois cães enormes e poderosos. O Fila Brasileiro, nosso cão de guarda nacional, e o Boerbu, um cão menos conhecido, mas que sempre é listado quando se fala dos cães mais poderosos do mundo. E para comparar esses monstros, vamos utilizar os seguintes critérios: altura, peso, força de mordida, agilidade, estamina, força física, inteligência e resistência. Altura. Bom, estamos estreando o poderoso Boerbu no canal. E eu já digo que esse cão, mesmo sendo bem musculoso, também é bem alto. Um Boerbu fêmea tem uma altura que vai de 55 a 65 cm. E um Boerbu macho mede de 60 a 70 cm. Que só para grau de comparação seria um pouco menor que a altura do Doberman. Mas o Fila Brasileiro é um cão ainda mais alto. Uma fêmea de Fila Brasileiro mede de 60 a 65 cm. E um Fila Brasileiro macho mediria algo entre 65 e 75 cm. Então, as fêmeas das duas raças têm a mesma altura máxima, mas o macho de Fila Brasileiro é mais alto que o macho de Boerbu. Então, a vantagem é do Fila Brasileiro. Peso. E bom, mesmo o Fila Brasileiro sendo um cão mais alto que o Boerbu, sua musculatura é menos desenvolvida e menos volumosa que a musculatura do Boerbu. E por conta disso, acaba sendo mais leve. Um Fila Brasileiro fêmea pesa algo entre 40 e 50 quilos. E um Fila Brasileiro macho vai pesar algo entre 60 e 65 quilos. O que já é suficiente para superar a maior parte dos cães que nós comparamos aqui. Mas não é suficiente para superar o peso do Boerbu. Já que um Boerbu fêmea pesa algo entre 50 e 65 quilos. E um Boerbu macho vai pesar algo entre 60 e 75 quilos, o que é bem impressionante, porque até mesmo os Boerbus que estão dentro do padrão são cães extremamente pesados. E claro, nas duas raças existem indivíduos mais pesados que o padrão, mas de qualquer forma o Boerbu é mais pesado que o Fila Brasileiro, mesmo nesses casos. Então, a vantagem é do Boerbu. Força de mordida. Bom, nenhum desses dois cães teve sua força de mordida medida. Contudo, é dito que o Boerbu é um dos cães com mordida mais forte do mundo. E isso parece ser verdade, já que a estrutura da mandíbula desse cão é uma das mais desenvolvidas entre todas as raças de cães. E o Fila Brasileiro, embora também tenha uma mandíbula bem poderosa, ainda não possui uma estrutura tão pesada e musculosa na mandíbula quanto a estrutura do Boerbu. Então, mesmo que a mordida desses cães nunca tenha sido medida, por sua estrutura muscular na mandíbula, vou considerar a vantagem para o Boerbu. Agilidade. Bom, a fisionomia desses cães já mostra que o Fila Brasileiro é um cão mais rápido que o Boerbu, já que, além de mais alto e com pernas mais longas, também é um cão mais leve. E claro, como são cães muito grandes, eles não têm a agilidade de um pastor alemão. Mas, para o tamanho deles, a agilidade do Fila é bem impressionante. Então, em questão de agilidade, a vantagem é do Fila Brasileiro. Estamina. Bom, tanto o Boerbu quanto o Fila Brasileiro são cães que foram criados para campos e locais amplos. Então, os dois têm uma estamina muito grande para o seu peso. O Fila Brasileiro, em sua história, era utilizado como cão de caça e para lidar com gado. E o Boerbu, de forma muito semelhante, também foi criado para guarda e para lidar com o gado. Ou seja, ambos eram cães muito rústicos. E como sabemos, geralmente cães com esse tipo de criação tendem a também ter uma estamina muito alta. Então, mesmo que os dois cães tenham uma estamina semelhante, via de regra o Fila Brasileiro tem um pouco mais de estamina por ser mais leve. Então, a vantagem é do Fila Brasileiro. Força física. Bom, existem poucos feitos do Boerbu em questão de força física, e geralmente os vídeos desse cão tracionando mostram ele levando pouco peso.
mas com extrema facilidade. Ou seja, não existe muito conteúdo testando o limite da força desse cão. E o Fila brasileiro também não é um cão muito utilizado para tracionar. Então, o limite da força desses cães fica bem nebuloso. Mas, devido à musculatura mais pesada e às características do Boer Bull, é fácil afirmar que esse cão possui sim uma força física maior que a força física do Fila brasileiro. Então, a vantagem é do Boer Bull. Inteligência. Bom, como a maior parte das pessoas pediu, eu vou continuar com a análise da inteligência. Mas a diferença de pontuação será menor do que era feito antes, para que ela faça uma diferença menor que os outros atributos. Então, não estranhe se a pontuação de inteligência for feita de uma forma um pouco diferente do que era antes. Mas analisando os dois cães, eles possuem uma inteligência semelhante. Os dois são cães considerados mais teimosos, mas em uma proporção bem parecida. Então, nesse caso, dado a semelhança de comportamento e já que nenhum dos dois cães se encontra no ranking de inteligência canina, vou considerar um empate. Resistência. Bom, os dois cães são animais molossóides bem grandes, com a pele bem grossa e uma musculatura poderosa. E por conta disso, dá para saber que são cães bem resistentes. Mas embora o Fila já tenha sido um cão de agarre, o que mostra que ele possui uma grande resistência, ainda é inferior em resistência ao Boer Bull, que é um dos cães com a musculatura mais poderosa no mundo. E esse é um dos fatores pelo qual o Boer Bull é considerado um dos cães mais fortes do mundo. Então, mesmo que o Fila brasileiro seja um poderoso cão de fazenda, o Boer Bull ainda consegue ser superior em questão de resistência. Então, a vantagem é do Boer Bull. Conclusão. E no placar final ficou 31 para o Fila brasileiro e 32,5 para o Boer Bull. Então, a vitória é do Boer Bull. Mas você concorda com essa análise? Discorda? Já comenta aqui embaixo com a sua opinião e não se esquece da sua inscrição no canal para que você não perca nenhum vídeo novo.